Eu perguntei, Luciano, você não quer onde ele estava aí, saiu. Olha, então. Vai ficar só nesse não, comer mais. Quer não ver? Ainda vou mostrar a vocês ainda. Aproveitei o forno quente, ó. É para o que é talento, tá vendo aí, ó? Que bolo! Olha! Fofinho, ó! Vou comer mostrando a vocês. Mais tarde. Gente, vou dar só um toque aqui, ó. Não, não pode nem. Pronto. Só um toque, só o caldo. Bora comigo, gente. Capa pequena da casa. Bora, bora. Bora andando. Não pensa que Dona Nil saiu, não. Dona Nil tá aqui. Colado com vocês. Cheguei, gente. Cheguei. Tanta cadeira, gente, tudo empoeirada. Pronto, vou comer aqui, de lado aqui, que fica mais claro. Ó. Gente, tá gostoso, ó. Muito caprichoso, hein? Ué, gente, ó. Um arrozinho solto.
E deve fazer assim. Não é outra coisa não, hein? Longe que você pensar, viu? Quente. Bastante. Quente mesmo. Vamos com esse arroz, viu? Tá maravilha. Boa de sal, gente. Olha aí, ó. Como eu botei a calabresa. A calabresa tem sal. Eu fui esperta. Tava com o clima, eu tenho só uma pitadinha nesse molho, uma pitadinha. Que é bom você comer e sentir o gosto da comida, que eu gostava, não tipo não. Mas tudo é queijo aí, ó. Gente. Não vou perder mais. Toda vez que eu fazer agora, eu vou fazer calabresa. Calabresa e carne moída. Porque aí tem que botar uma camada de... A gente tem que botar uma camada de quê? De queijo. Uma camadinha de presunto por cima, né, gente? Mas... Eu como não sou muito chegada, não. Então, prefiro botar todas as camadas de queijo, só carne e misturar a calabresa. Gente, é gostosa demais. Vocês sabem o que é uma calabresa ralada? Botar por cima. Gente, botar com essa carne moída... Eu comprei uma carne despostada. Já mandei o rapaz tirar um pedaço. E passar. Não vou comprar a moída, não. É muita gordura. Muitas vezes também pode botar um pedacinho desagradável no meio, né, gente? Josinha, você vai beber suco não, né? É.
coberta lotada. Eu queria um pouquinho, mas deixa. Se você fosse beber, manda trazer um pouquinho. Então, opa, vou dar um pique de não, tá bom. Ainda tem aqui ainda. Gente, ó, pra não ficar muito grande. Ô, oh, gente, desculpa aí, viu? Desculpa. Ela sabe, não é isso, outra coisa que você tá pensando, não. Larissa, ou, né, filho? Ó, gente, aí não vem o caos, né? Tá muito grande, um vídeo muito grande. Vou terminar de comer, tá? Ai, que delícia. Tá bom? Bom dia, boa noite. Sei que hora que vocês vão ver, né? Que meus vídeos tá soltando muito tarde agora. Mas eu agradeço ainda, né? Eu ainda acho que é sorte, né, gente? Tchau, meus amores. Um beijo pra todos meus seguidores e minhas seguidoras. Ó, um abraço pra todos. Gente, vocês vão lá, gente. Se inscreva lá no meu canal. Quem não inscreveu, se inscreva. Ativa o sininho. E vou descansar aqui um pouquinho, gente, pra passar um pano na casa de novo, né? Pra não poeirar demais, que tá demais essa casa, viu? Mas só passar a mãozinha de leve e um desinfetante assim, pra ficar cheirosa, né? Ó. Que é isso aqui, ó. Que é isso aqui, já sabe, precisa nem dizer, ó. Tchau. Então.